coisa eu tenho que te falar. Eu tô apaixonado por ti. Continua, seu Zé. Continua. E todas as noites eu tô sonhando com teus olhos. Valha-me Deus! Eu não acredito numa desgraçada dessa. Mãe! Oi, meu filho. O papai tá apaixonado pelo Arnaldo. E eu acho que eles vão casar. Isso, seu Zé. O senhor chega desse jeito e fala pra maré defunta. Eu duvido como ela vai ficar mais apaixonada pelo senhor. Tá bom, Arnaldo. Mas eu espero que esse negócio dê certo.